criança. Bom dia, menina! Bom dia! Bom dia, bom dia pra você! Eu tô animada! Então, está começando mais um programa Missão Kids na TV. Eita, bênção! E estamos com o coração cheio de gratidão porque encerramos uma etapa de muito aprendizado. Trimestre passado aprendemos sobre vários encontros com Deus. Foi lindo! E agora vamos começar uma etapa nova. Ensinamentos de Deus. Ah, vai ser lindo. Lindo, lindo. Eu já estou aqui. Olha com a minha revista. Vocês já compraram? Que linda, que linda. Eu já estou com a minha. Já me matriculei. Deus, que bênção. E você aí de casa, já tem a sua revistinha? Não, ainda não? Nem se matriculou ainda? Ah, pois corre, vá em uma das igrejas da Assembleia de Deus Missão, faça a inscrição e vá para a melhor escola do mundo! Do mundo mesmo! E tem aula para você, criança, para tua mãe, para o teu pai, chama até a vovó que tem aula para ela também, não é, tia Michele? Ah, mas vamos começar o nosso programa com oração? Glória vamos a Deus. Sim. Vamos. Ih, mas eu tenho primeiro um versículo. Vocês querem ouvir? Vamos lá? Eu também quero, eu já tava esquecendo. Pra guardar no coraçãozinho de vocês, tá bom? Eu vou guardar. De vocês também, tá? Diz assim, ó, crianças. Guardo a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Salmos 119:11. Que maravilha. Eita, bênção. Glória a Deus. Vamos orar assim, assim, ó, criança. Com a mão sobre o seu coração, você vai dizer: Papai do céu, obrigado, Senhor, por todas as coisas que o Senhor tem feito na minha vida e na vida da minha família. Senhor, eu tenho guardado a tua palavra no meu coração para que eu possa andar no caminho reto e sempre, sempre, Senhor, te agradar. Porque esse é o meu objetivo, papaizinho, é de te agradar. Senhor, abençoa todas as crianças. Meu Deus, tem misericórdia da vitória. Abençoa este programa. Em nome de Jesus. Amém! E fique agora com quem? Uma turminha especial, Missão Kids! Eu li na Bíblia e vou contar pra você que com Jesus você pode vencer. Você fica valente, fica obediente. Se vem o mal, você vence porque não tem medo.
Glória a Deus, criança. Criança, vocês estavam se divertindo aí junto com a turminha. Eu estava aqui me divertindo junto com a turminha. Adorando a Deus com a minha mão, com a minha perna, com o meu corpo, com a minha boca, com o meu coração. Mas agora, nesse momento, criança, nós vamos adorar a Deus de todo o nosso entendimento. Ah, criança, e Jesus vai falar contigo, sabia, criança? Porque agora chegou o momento de adoração. E eu queria convidar esse príncipe, Cauã. Vem pra cá, Cauã, do Templo Nova Vida. Meu querido amigo, pastor Gênesis e missionária Cláudia. Vocês são uma bênção nas mãos do Senhor. Que Deus continue abençoando a vida de vocês. Amém? Glória a Deus. Louve ao Senhor, meu amor. Tá preocupado demais. Pra que eu desespero se eu estou aqui dentro do barco? Fique em paz. Pra que se preocupar, me falar? Pra que chorar, então me diz? Se eu estou dentro do barco, na hora certa vou agir. Pra que o desespero, então? Acalma o teu coração. Respire, tranquiliza tua alma. Você está segura em minhas mãos. Então despreocupa, o barco balança e não afunda. Então despreocupa, a tempestade não vence essa luta. Então despreocupa, vê se acalma um pouco e me escuta. Pegue os remos e vamos remar. Se eu estou dentro do barco, não afunda,
agradece pela oportunidade. E agora chegou aquele momento bem animado, criançada. É isso mesmo, ó. Tá ouvindo aí? É momento de festa, não é verdade? Então agora chegou a hora da gincana! Uhul! Temos aqui duas equipes topíssimas que vieram lá do Templo Nova Vida. Lá do pastor Gênesis e a missionária Cláudia, ó. Um forte abraço pra vocês, pastor, missionária, viu? E muito obrigada por estar trazendo essas crianças lindas aqui conosco. Mas sim, mas vamos ter que começar, né? Então vamos começar agora com a equipe Laranja. Oi! Só princesas nessa turma aqui. Eita, vamos ver quem tá aqui. A Laura. Oi, Laura. Você é muito linda, sabia? E, ó, dá um oi lá pra galera lá de casa. Aqui, ó. Ali. E aqui nós temos a Aisla, princesa linda também. Dá um tchauzinho lá, Aisla. Aqui, Aisla. Isso. Aqui, a Radassa. Tudo bem, Radassa? Ai, que bom. Dá um tchauzinho lá pra galera, ó. Isso! E aqui a nossa linda Ágata. Dá um oi, Ágata. Ok. Então, estão prontas? Estão prontas? A festa já vai começar. Pode ser? Vamos lá? Ó, vai ter um reloginho ali. Vocês vão ter que fazer no menor tempo possível, tá? Vamos no três? Contar a quantia? Vamos lá. Um, dois, três e vai! Vai, Laurinha! Já vai começar. Muito bem, a Laura. Agora sim, Aisla, vamos lá. A Aisla tava com vontade de brincar nessa brincadeira, né, Aisla? Ih, mas é rápido, amada. Vai. Vamos, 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 vamos. Cadê a equipe laranja? Cadê a torcida da equipe laranja? Uhul! Vamos, olha aí que menina esperta. Isso! Cada um com suas técnicas, né? Ó, tá vendo? Vai, Aisla! 43, 44 segundos! Vamos, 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 vamos! Segura o copinho. Isso, isso. Vamos lá! Vai, vai, vai! Isso! Um rosinho! Radassa já se posiciona ali, vai! Vai lá, Radassa. Tem que acertar três bolinhas. Olha, já? Meu Deus. Bota, bota. Não, não. Volta aí. Põe aqui, ó. Vamos lá. Deixa a tia ficar aqui. Vamos lá. Aí, vai, vai. Não pode. Isso. De perto. Pega. Deixa eu pegar aqui. Vai de pertinho, vai. Isso, vai. Vai, vai, vai. Vai. Parece fácil, mas não é, viu, gente? Mais perto. Vai, vai, vai. Mais de pertinho, mais de pertinho. Isso, vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, cadê? Ai, ui, ui, quase. A festa já vai começar. A festa já vai começar. Ai, isso, vamos lá. Vamos, 1 minuto 51. Vamos lá, Radassa. Vem com a gente brincar. Vai, isso, vai lá, outra, vai, vai, vai. Isso, vai lá. Vai, Ágata. Enche mais, vamos. 2 minutos e 10. Eita, será que a equipe amarela vai fazer menos ponto? Menos tempo? Vamos lá. Vamos, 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 vamos. Vai dar tempo. Vamos. Muito bem, muito bem. Cadê a equipe? Vai, torce aí. Torce aí. Vamos! Falta dois! Ai, ai, ai! Que são kids. Corre, estoura lá o balão! Corre, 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 corre! Corre, Cezinha! Estoura o balão! 2 minutos e 53 segundos! Olha! Tá vendo? Foi bem. Mas agora, daqui a pouquinho, nós vamos ver
se a equipe amarela vai superar esse tempo, ok? Gente, como é bom brincar, não é verdade? Ai, eu amo brincar. É, e agora, olha, falando nisso, estamos aqui agora com a equipe amarela. Oi! Ai, Jesus, tem outra pequenininha aqui. Jesus e a Maria Heloísa. Tudo bem, Maria Heloísa? Aqui, Maria, ó. Ali, ó. Dá tchau ali. Isso! Aqui temos o Lucas. Dá um oi lá, Lucas. Oi, Lucas é calado, viu, gente? Mas ele acha, né, Lucas? Aqui temos o Cauã, o príncipe Cauã, ó. Isso. E aqui o Nicolas. Oh. Gente, o Nicolas é estiloso, né? Estão prontos? Sim? É? Você, vem cá. Será que vocês vão fazer menos tempo do que a equipe laranja? Vão tentar, muito bem, vão tentar. É isso aí, porque tem umas que parece fácil, mas não é não, viu? Vou avisando logo. Então vamos no três? Vamos contar com a tia? Um, dois, três e vai! Oh, vamos! A festa já vai começar, a festa já vai começar. Isso! Oh, isso, princesa! Oh! Vai, Lucas! Rapaz, olha a mão desse menino! Rápido! Só é caladinho, viu? Ué? Menino, mas é bom de catar arroz, né? Vamos lá! Eita, Lucas, gostei de ver, viu? Ó! Oh. Caiu, a tia pega. Aê! Muito bem! Agora vamos aqui, ó, com o Cauã. Vai lá, Cauã! Apa, tia pega, vai lá. 59 segundos. Estão indo bem, hein? A equipe amarela, ó. Opa! Eita! Eita! Vamos lá, Lucas! Vai, Nicolas! Ó! Oh, 1 minuto e 25! Gente! Será que vai dar tempo? Será? Será? Ui! 1 minuto e 36. Ah. Ué, acabou bem na hora. Ai, isso é o que diz na TV. Vai lá, estoura lá, corre! Rapaz! 1 minuto... e 52. Então, nesse caso, um pontinho para a equipe amarela. Uhul! Agora eu vim trazer um recadinho especial para você, mamãe, papai, que está à procura de um presente super legal para o seu filho. Ah, sabe onde você vai encontrar esse brinquedo? Lá na Lojas ReHap. É isso mesmo, se encontra no Partage Shop, no piso L2, ao lado do Detran. Vá lá e confira essa linda loja que é uau! Agora estamos aqui com mais uma prova sensacional. É, ó, a prova da bolinha. E eu quero ver aqui quem é que é bom da memória. Quem é? Ê! Ó, tia, sabe o que tem aqui nessa caixa? O que que é? Bolinhas! Ó, tia Gi, que coisa mais linda. Então, ó, a tia vai mostrar... qual a sequência que tem aqui? Vocês vão ter que decorar. Você vai ter que decorar, Maria Heloísa. Aí vai botar lá, ó, as bolinhas de acordo com a cor. Igual tá aqui. A tia G vai entregar a bacia e você vai, ó, colocando certinho, tá bom?
Vamos olhar? Vamos lá, ó. Azul, vermelho, amarelo. Ok? Ok? Então vamos lá, princesa. Eita! Tá muito bem. A tia quer ficar calada, mas não consegue. Mas eu vou ficar caladinha, que é pra você ter concentração. Vamos lá. Vamos ver se acertou? Gente, eu tô impressionada. Presta atenção aí de casa. Vamos ver se a Maria Heloísa acertou. Olha. Olha só. Uhul! Parabéns, Maria. Toca aqui. Isso, vem pra cá, pro lado da tia. Agora é a vez da Laura. Ó, Laura, a tia vai mudar aqui, tá bom? Haha, pensava que ia ficar mesma, né? A festa já vai começar. Pronto, Laurinha, tá pronta? Vem com a gente, vem. Olha. Vem. Pode vir sozinho, pode vir. Laura, olha mais. A gente brincar. Se você for esperto, ok? Começar. Gente, ela olhou assim. Tá certo? Tá? Ok. Ok? Ok. Então vamos ver. Meu Deus. Azul, vermelho, laranja. Olha, tu só trocou, mas eu tô impressionada com essas crianças, essas pequenininhas. Toca aqui, que foi muito bem também. Só faltou uma. Viu? Agora vamos ver ele. Será que o Lucas vai acertar? Vamos ver. Vamos ver. Vou mudar, Lucas. Pra Jesus vou louvar. Tá pronto, Lucas? Eita, esse Lucas caladinho, não sei não. Vamos lá? O que, que tu acha, tia G? Vai, ó. Ok? Vai lá, Lucas. Oi, meninas. Vamos ver se o Lucas vai acertar. Vamos lá. E aí? Acha que acertou? Hã? Vamos lá. Vermelho. Ah, não foi dessa vez. Vem pra cá. Mas valeu, viu? Valeu. É, só trocou, só. Vamos lá. De novo? Eita, meu Deus. Vamos lá. Tá pronta, Isla? Ó. Decora. De lá pra cá, vai. Aham. Sozinho. Ok. Vem com a gente brincar. Se você for esperto, quando começar, não vai querer parar. Quem vai no pula-pula, eu vou. Quem vai entrar na dança, eu vou. Será que ela vai acertar? Vem cá de vivo morto, nessa festa eu vou. Vamos ver, Aisla. Vamos ver, princesa. Mas valeu, viu? Agora vamos lá, o Cauã. Tá anotando aí? Você tá anotando aí em casa? Vamos lá. Tá pronto? Cauã, olha. Meu Deus! Hã? O quê? Já, meu filho? Já? Que é isso? Mal abri a caixa, ele já mandou fechar. Vai. Vamos ver se ele acertou, vamos ver. Meu Deus, que é isso? Pontinho pra amarelo, toca aqui, calma. Ah, ah, calma aí. Ah, não, é, não foi. Foi por pouco, vamos lá. Vou mudar aqui, tá bom, Taça?
Tá pronta? Vamos ver? Quase! Não, olha. Né? Não, é. É. Entendeu, Agatha? A Daça. Vamos lá. Não é fácil, gente. Não é fácil, não. Eu com essa bolinha, ó. Sei não. Eu acho que eu ia enrolar todinho. Vamos lá, Nicolas. Ó, esse menino são confiantes. Rapaz, rapaz. Olha aí, gente. Olha aí. Agora a Agatha. Vamos lá, Agatha. É, gente, eles são... Eu não tô falando muito pra não atrapalhar eles, vamos lá. Ah, a Agatha por um, ó, só por um, mas valeu, toca aqui. É isso aí, vão lá, muito obrigada, obrigada. Daqui a pouquinho tem mais, tá bom? Obrigada, valeu, tia Gi. Vamos falar da loja especial de festas, é a Embale Festas. Uma loja que foi preparada toda para você fazer uma festa linda e especial para o teu filho, para a tua filhona. Ah, você está procurando embalagem para ovo de Páscoa. Tem cada uma mais linda lá, porque você quer fazer aquele ovo caseiro especial, dar de presente. Embale Festa, especialista em balões coloridos, em temas especiais para festa. Confere aí a nossa loja. Embale Festa é uma loja com uma grande variedade em artigos para festas, aniversários e casamentos. Temos balões e ainda balões metalizados em vários formatos, copos e talheres descartáveis, produtos de confeitaria, chocolates premium, ganaches prontas, brigadeiros, uma grande variedade de bombons, pirulitos e doces para sua festa ou para seu estabelecimento. Estamos localizados na Avenida Boa Esperança, número 100, Laranjeiras, a 2 quadras da Feira Coberta. Ok, criançada, estamos aqui agora na prova do Estoura o Balão. Uhul! E aí, criançada, ó, perguntas bíblicas. Topam? Topam? Querem brincar? Sim? Ai, que bom! Então a tia Michelle pode começar? Sim? Então vamos lá, a primeira vai pra Maria Heloísa. Ah, vamos lá? Viu, Maria Heloísa? O balão? Ok. Quantos discípulos Jesus tinha? Pista. 10, 5 ou 12? 5. Não! A outra, 10 vai. 10 ou 12? 12. 12! Passa pra Laura. Isso! Jesus veio ao mundo pra fazer o quê? Quer pista? Quer? Pista. Pra salvar. Pra pregar. Vai começar. Qual? A festa já vai pra... Já vai começar. Fala, fala, Laurinha. Salvar. Muito bem. Passa pro Lucas. Qual o profeta que foi engolido por um grande peixe? Ai, Lucas, tu sabe? Pista. Pista. João, Jonas ou Isaías? Tá enchendo o balão, Lucas. João. Não. Jonas ou Isaías? Isaías. Não! Qual sobrou? Jonas ou Jonas? Jonas! Jonas. Isso, foi o Jonas, Lucas! Quem derrubou a muralha de Jericó? Sim.
Pista. Pista. José, Barnabé ou Josué? Josué? Certo! Vamos lá, Cauã! Onde bem, se encontra Ana. Na Bíblia? O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Salmos 23, 1. Oh! Parabéns, Cauã! Qual o nome do gigante que Davi derrubou? Golias. Certo! Muito bem, Radassa! Onde Jesus foi pregado? Onde foi, Nicolas? Cruz. Na cruz! Agora a Ágata, vamos lá, Ágata. Qual o nome do primeiro casal que existiu na Terra? Adão e Eva. Certo! Volta pro Nicolas, volta, tá enchendo, gente! Por que Jonas foi engolido pelo peixe? Desobedeceu a Deus. Certo! Esse menino sabe tudo! Aonde Noé colocou os animais? Na Arca de Noé. Na Arca de Noé, muito bem! Como é chamado o momento quando o mundo ficou coberto por água? Dilúvio. Opa! Meu Deus! É isso aí, vamos. Em quantos dias Deus criou todas as coisas? Vai lá, Aisla. Pista. Pista! Ele criou em 7 dias? Ele criou em 1 dia? Ou ele criou em 6 dias? 6? 6! O sétimo descansou. Muito bem, princesa. Vamos lá. Qual era o nome do pai de Jesus aqui na Terra? Pista. Pista. João, Davi ou José? José. Certo. Vamos lá agora. Qual é o nome da mãe de Jesus? Qual é? Maria. Certo. Vai lá, Laurinha, parabéns. Agora a outra pequitinha, como gente. Como se chamava o líder lá do Egito? Pista. Ele era chamado de rei, de pastor ou de faraó? Faraó. Muito bem pra Laura. Vai. Olha, quantos mandamentos Deus deu pra Moisés? Quantos mandamentos? 20, 10 ou 7? 20. Não. 10 ou 7? 10. 10. O que Davi fazia antes de ser rei? A carinha dessa ele aqui, era gente. Um pescador? Ele era um pastor de ovelha? Vai, Lucas! Pastor. Ele era pastor! Certo, certo, Lucas! Vamos lá, meu Deus! Mais lá! Aisla! O balão estourou, ela... Ai, gente, é muito bom, né? Olha, um pontinho, então, estourou na Aisla. O laranja, então, um pontinho pra equipe amarela. Uhul! Pula aí, amarelo! É isso aí! E agora, criançada, chegou a última prova. É a hora de continue a música. Uhul! Tudo bem, criançada? E aí? Oh, que coral lindo! Vocês gostam de louvar? Sim! Ah, mas eu também. Eu tenho duas colegas, duas amigas que gostam também demais. Eu posso chamar ela para nossa festa? Posso chamar elas? Então vem pra cá, tia Gi, tia Michele! Pronto! Tu viu aí que coral bonito? Eles repetem tudo junto. Parece que ensaiou. Então pronto, tá tudo certo, né? Todo mundo. Então vamos começar? Vamos? Vocês sabem como funciona a prova? Ó, o tio vai soltar o hino, tá? E quando parar, se vocês souberem continuar, vocês correm e tocam ali no balão, tá? E aí continue, grave bem, hein? Porque às vezes a gente confunde, tá bom? Então vamos lá, solta a primeira aí. Batendo palma pra Jesus, senhor. Como é que é, ó? Ele é artista, louva o Criador. Ele tá bombando, toca de tambor. Como é falante, saindo do ovinho, desengonçadinho. Vai pular?
Ninguém sabe. Quem? Essa é a dança do coquinho. Vai lá, um ponto pra equipe amarela. Mudou. Eita, quem sabe é essa? Agora vai chegar IBF 2022. Amanheceu de estar tão lindo, eu vou adorar a Deus. Posso ouvir os pássaros cantando, adorando a Deus. Nessa terra tenho muito que lutar, um gigante cada dia derrubar. Deus vai me ajudar. A estrada da vida é sinuosa, já enfrentei tantos perigos. Sempre sou guardado por meu Deus, Ele é meu grande amigo. Alegria hoje vive ao meu lado, direita e esquerda, pois eu sou abençoado. Solta aí. Não sabe. Eu passar, Deus me guardará. Onde eu tocar, abençoado será. Com meu amigo eu sou 24 horas protegido, mal não me alcançará. Para. Por onde eu passar, Deus me guardará. Onde eu tocar, abençoado será. Com meu amigo eu sou 24 horas. Se souber, corre e canta. Vamos pra lá. Esse é fácil, não é? O lobo pode soprar, a parede pode tremer, a casinha que tem Jesus permanecerá. Será que vão acertar agora, hein? Ó. Eu acho que agora vai. Tia G, vamos lá. Quem sabe? Au, au, faz lobo mar. Certo! Ponto para a equipe laranja. É isso aí. Vamos para a próxima. Mudou. Para todo mundo, vai, ó. Meu Deus. Só porque olhou pra trás,
com as mãos, bate um pé no chão, pula, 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 que Jesus é muito bom. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Quem sabe, corre! Joga as mãos pro alto, põe as mãos no chão. Joga as mãos pro alto, põe as mãos. É isso aí! Equipe amarela! Rapaz, tá arrasando! A última, hein? Vamos lá pra última, tá bom, criança? Batendo palma. Ele é meu Jesus, ele é meu Jesus. Tava bom, né, crianças? Pois é. Mas acabou. Muito obrigada a vocês. Daqui a pouquinho tem um resultado, tá bom? Vamos lá. Quem será que ganhou? Foi a equipe laranja. Eu acho que foi os dois, viu? Foi os dois? É. O que você acha, Tia Michelle? Por menino. Então, olha, essa foi mais uma Gincana Missão Kids. Maravilha, criança, olha, não parou. E agora nós vamos continuar adorando a Deus com as nossas mãos, com o nosso corpo, porque agora chegou a hora do clipe. Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes, Rute, Samuel, Samuel, Reis, Reis e Crônicas, Crônicas, Esdras, Neemias, Ester, Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes, Cantares, Isaías, Jeremias e Lamentações, Ezequiel e Daniel, Oséias, Joel, Amós, Obadias, Jonas, Miqueias, Naum, Abacuque, Sofonias, Ageu, Zacarias, Malaquias e os 39 livros, então, do Velho Testamento a questão. Eu amo a minha Bíblia, ela é a palavra de Deus. Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Romanos, Coríntios, Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, Tessalonicenses, Tessalonicenses, Timóteo, Timóteo, Tito, Filemão, Hebreus, Tiago, Pedro, Pedro, João, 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 Judas e Apocalipse de João. E os 27 livros, então, do Novo Testamento a questão. Agora.
agora, crianças, vamos ouvir uma princesa louvando ao Senhor. Essa princesa se chama Ágata. Vem pra cá, Ágata. Que coisa linda. A Ágata também. Ela é lá do templo Nova Vida. E você agora vai louvar o Senhor. Fique à vontade, minha linda. Deus te abençoe. Chorando porque se você tem um Deus que cuida de você e jamais te esqueceu, Ele sabe de tudo que você está passando e mandou te dizer. Lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar. E onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chores, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar. E onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chores, quem cuida de você não mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Oi, olha nós aqui na hora da lição, aquele momento abençoado. E olha, hoje estamos começando uma etapa nova. Eita, Glória! Você lembra que trimestre passado começamos a estudar? Vimos vários encontros de Deus com várias pessoas diferentes, não foi?
Então, agora vamos começar uma etapa nova de rico aprendizado. Os ensinamentos de Deus. Vai ser precioso e você não pode perder nenhum dos programas que vai passar aqui e as histórias, porque nós vamos aprender muito. Eu aqui, você aí e vamos aprender de montão com esse Deus especial. Vamos lá? E hoje eu tenho uma história linda para contar para vocês e o tema hoje é Deus me ensina um livro especial. Um livro especial? Você aí de casa já imagina que livro é esse? Eu trouxe aqui um tesouro nesse baú de ouro puro. Olha que coisa maravilhosa! E aqui dentro tem o maior tesouro do mundo. O que será que tem aqui dentro? Esse tesouro que tem nesse baú precioso, você provavelmente tem aí na sua casa também. O quê? Não acredita que tem aí na tua casa? Tem! Eu tenho certeza que tem um tesouro desse na tua casa. Olha, tem muitas pessoas que não compreendem o valor tão imenso desse tesouro que está aqui dentro desse baú. Vou te dar outra dica. Foi o próprio Deus, o Criador de todas as coisas, foi que nos deu esse lindo tesouro. Você já sabe o que é? Será que você já sabe o que é que tem dentro desse baú? Vamos ver junto? Como é precioso! Vamos ver? Nossa, a Bíblia, você sabia que a Bíblia é o maior tesouro do mundo inteiro? É verdade? Acredite! Sabe por quê? Porque é na Bíblia que aprendemos os ensinamentos que o Senhor nos dá. É na Bíblia que aprendemos a agradar a Ele, qual é a vontade de Deus para a nossa vida e sermos mais felizes e abençoados. Como eu amo a Bíblia! Vamos aprender a cuidar bem dela. Vamos aprender a ler mais, a usufruir mais desse livro precioso que o Senhor nos deu. Sabe por quê? Porque a Bíblia é tão maravilhosa. A Bíblia, olha o que ela é para nós. A Bíblia é semente. Porque quando ela cai em terra fértil, ela cresce tanto, que dá sombra para várias outras pessoas. Que precioso! A Bíblia também é para nós martelo que esmiuça a pedra. Não há nada impossível. Glória a Deus! A Bíblia também é para nós mais doce do que o mel. Porque ela alegra o nosso coração. Olha o que a Bíblia é para nós. A Bíblia é para nós espada que o Espírito Santo nos dá. Glória a Deus! A Bíblia é para nós escudo para que nele confiam, para aqueles que nele confiam. Que preciosidade é a palavra do Senhor! Olha, a Bíblia é para nós lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Quão precioso é a Bíblia, não é verdade? Eu amo esse livro e quero cada dia mais ler mais e aprender mais o que está escrito na Bíblia. E você também tem essa rica oportunidade. Aproveita esse tesouro maravilhoso que o Senhor tem te dado. Mas eu quero contar uma história para vocês. Sabia que antes a Bíblia não era escrita assim, em um livro. Como está aqui agora, está bem mais fácil para nós, né? Todos os livros reunidos em um livro só, para que possamos pegar e aprender mais. Antes não era assim. Hoje está bem mais fácil para nós. Antes,
era escrita a palavra de Deus em rolinhos assim. E nem todo mundo sabia ler e nem todos sabiam escrever. Eita, e eu quero contar uma coisa para vocês, o que foi que aconteceu com a palavra de Deus. Há muito, muito, muito tempo atrás, o povo de Deus desobedeceu e pecou. E entristeceu muito o coração de Deus. Então os inimigos entraram em Jerusalém, derrubaram todos os templos e derrotou todo o povo. Foi muito triste. E a partir daí, as pessoas sofreram muito. E olha, a palavra de Deus, que estava escrita em rolinhos, ficou embaixo daqueles entulhos do templo de Jerusalém que foi destruído. Como que alguém ia ler agora a palavra de Deus? Se estava lá perdida debaixo daqueles entulhos. Foi aí que veio o rei Josias, o rei de Judá. Ele tinha apenas 8 anos de idade, acredita? 8 anos de idade? Desse jeito. E você imagina uma criança com 8 anos de idade tendo que governar uma nação. Muito difícil. Ele ia precisar de muita ajuda e de muita sabedoria, não é verdade? E onde? Onde ele ia achar isso? Claro que seria na palavra de Deus. Mas ela estava perdida, ela estava debaixo dos escombros daquela construção. Como que ele ia ler e orientar todo aquele povo? O rei Josias, apesar de ser uma criança, ele sabia a importância de agradar a Deus. Ele temia ao Senhor e queria obedecer à vontade de Deus. Foi aí que ele foi buscar o nosso Deus em oração. E resolveu construir novamente o templo. Ah, foi aí no dia da construção, quando eles estavam mexendo para reconstruir aquele templo. E lá acharam a palavra de Deus. Ai, que preciosa. E foi lida toda aquela palavra ao rei Josias. E depois que leram para ele, ele ficou muito triste. Ele ficou triste, sabe por quê? Porque ele descobriu que todo o povo dele estava entristecendo o coração de Deus. Estavam fazendo muita maldade, não estava agradando, não estava de acordo com a lei. Sabe o que foi que ele fez? Mandou reunir todo o povo daquele lugar. Grandes e pequenos, fez uma grande reunião. E leu toda lei para aquele povo. E quando terminou de ler, disse àquele povo que eles todos começassem a tomar uma decisão de vida e decidisse a agradar o coração de Deus e cumprir conforme era a vontade de Deus. E todos daquele lugar aceitaram a proposta do rei e resolveram tomar uma nova decisão de vida. Agradar a Deus, de acordo com o que estava escrito na palavra dele. Ai, pensa aí, como foi um povo abençoado aquele povo. Enquanto o rei Josias existiu, enquanto ele esteve vivo, aquele povo todo foi muito abençoado e adorou a Deus, o único Deus verdadeiro. Ai, como é precioso, não é verdade? Ouvir a voz do Senhor. Como é precioso acreditar na palavra de Deus. O rei Josias, ele fez com que ele obedeceu a palavra de Deus e fez com que todo aquele povo obedecesse também. E você aí, que tal? Que tal se você também resolver obedecer à vontade de Deus para a tua vida? Falar da vontade de Deus e ler a Bíblia para outras pessoas. Que tal ser um influenciador de Jesus para todo mundo? Igual o rei Josias, que resolveu agradar a Deus e ainda trouxe muitas pessoas para agradar a Deus junto com ele. Não é maravilhoso? Ai, que precioso! A partir de hoje, pega aí a tua Bíblia.
tira a poeira dela. Ela é para você ler e ver os ricos ensinamentos que o nosso Deus tem para você. E vai servir para ti e para toda a tua família. Seja criança usada pelo Senhor, aprendendo a cada dia mais e sendo agradável aos olhos do nosso Deus. Ai, como é precioso, não é? Os ensinamentos do nosso Deus, como a Bíblia é maravilhosa. Bom, né? Aprender mais e mais do nosso Deus. Glorioso isso. Mas olha só, agora depois dessa história, que é sempre tão bom, não é? Aprendermos muito. Que tal agora fazermos arte? Oh, como é bom! Como é bom! Tem muita coisa legal aí. Vai ter desafio para você que fizer mais arte em ação e mandar fotinho para nós. Manda no nosso Instagram, que vai estar aqui embaixo. Manda foto da arte que você fez. Vai ter prêmio, vai ter sorteio, vai ter novidade e vai ser bênção para tua vida. Ó, faz um brinquedo e ainda ganha prêmio? É bênção ou não é? É sim! Então vamos lá, roda um Arte em Ação! E aí, tá lembrado que eu falei que ia ter um desafio? Desafio com bênção, com recompensa. Não é verdade, Tia Milene? É verdade. Olha aqui o que temos pra você. Temos aqui um kit de shampoo e condicionador cheiroso. Gente, cheirinho, ó. De limão. Ai, com maçã, que sei bênção. Lá. Ai, coisa maravilhosa. Delicioso. E sabe, isso daqui é pra você, mas agora a tia Michele vai falar como que você pode ganhar esse lindo prêmio. Olha que lindo, criança. Pra ganhar, você tem que participar ali assistindo todo o programa Missão Kids, porque no final é que tá a benção. E onde é que tá a benção? No Arte em Ação. Arte em Ação. Criança... Agora, o que que você precisa fazer? Ah, tia Michele, só assistir? Não, você vai produzir. Que maravilha. Isso mesmo, se você produzir durante os 30 dias, meninas. Isso. 30 dias? Isso. Quatro programas? Isso. Quatro programas, você vai concorrer. É verdade. Esse maravilhoso presente. Eita, você só tem a ganhar, não é, tia Milene? Verdade. Porque você vai fazer brinquedos pra você brincar junto com os teus amigos. E ó, fala sério, ainda vai ganhar prêmio. E está lançado aí o desafio pra você. Não perca tempo não, viu? Hoje já vai lá, ó, e pede pra mamãe ajudar a fazer o primeiro Arte em Ação. E queremos ver, hein? E tem muita coisa nesse Arte em Ação desse programa. Não foi só um brinquedo, não. Ai, que maravilha. Tem muitas coisas, escolhe alguns lá e faz, vai ser bênção. Então vamos esperar, ok? É isso aí. Oh, glória a Deus. Que coisa boa, meninas. É abraçar, sim, né? Muito.
Coisa boa demais. E esse momento, a hora do abraço, quentinho, gostoso. Ai, eu quero ver o abraço de hoje. Vocês querem ver também, crianças? Vamos ver? Olha que coisa linda. Que princesa linda. É a Sofia, do bairro São Félix. Deus te abençoe. Olha, meninas, quando eu entrei na igreja, ela correu e disse: é a tia da televisão, é a tia da televisão. Ela assiste de verdade. Eita, Sofia, muito obrigada, minha princesa. Então, ó, um forte abraço pra você, viu? Um coisa beijo. Linda! Linda! E agora, meninas, agora nós vamos passar aqueles momentos, não é isso? Alguns momentos de algumas congregações que fizeram o encerramento de trimestre da EBD, da Escola Bíblica Dominical. Capricho, tu viu? E foi lindo! E olha que teve mais, hein? Aqui só conseguimos montar algumas, mas teve mais. Olha! Daniel Berg, o templo Daniel Berg, ó, um forte abraço pra todos vocês. Ali a tia Rita, um abraço, pastor minha Josafá, linda. Né? A missionária Girlane. Olha aí eles aí na rua, tia Gi. Que linda, linda. Fazendo evangelismo. Josélia, olha aí os meninos aí, gente. Lindão. Daniel Berg aí arrasando. Olha no fechamento, no encerramento. Cada congregação deu uma caprichada no encerramento. Não, vale a pena frequentar a escola bíblica, gente. Lindo, lindo. É bênção. Então, um forte abraço pra vocês aí da Daniel Berg. Aqui temos mais, aqui, ó. Teve até lembrancinha. Congregação Gamaliel. Eita, eu conheço a missionária lá, ela é linda. Glória. Não, e caprichosa. Olha aí, ó. Ah. Toda criançada da Gamaliel, que lindo. Um forte abraço para todos vocês. Um forte abraço aí, pastor Leonardo, missionária Michele Matoso. Um forte abraço para você, amiga. Vamos ver. Olha aí, olha aí, olha aí. Eita, lindos. Agora aqui, ó, Templo Laranjeira. Olha o capricho. Não, eu já deu vontade de estar lá pra comer essas frutas. Eu acho que final desse trimestre que vem eu tô lá. Gente, um forte abraço pra vocês. Marciane, Tia Nil, Fernanda. Linda, e menina. Todas as crianças. Olha aí, que lindo. Coisa linda. Ai, que comunhão gostosa, gente. Vale a pena frequentar a escola bíblica. Então, forte abraço pra vocês, Templo Laranjeiras. Vamos ver quem mais? Arraial de Deus. Ai, que lindo. Com coroa. Teve até coroa. Essa tia Thelma arrasa, hein? Caprichosa. Lindo. É isso mesmo. Deus abençoe. Eita, pastor Dinaelso. Gente, um forte abraço, viu? Pra vocês, meus queridos. Fran, beijo. Beijo. Vamos ver? Que certificado! De Nazaré com certificado! Gente, que coisa linda! Que capricho! Parabéns aí, ó, tia Val, a tia. Quem mais lá? A tia Luana. Tia Luana, ó. Tia Luana, um forte abraço. Isso. Aí, né? Benção. Caprichou aí todas as tias e todas as crianças. Um forte abraço. Pastor Ivan, né? Glória a Deus. Uma benção. Pastor Ivan. Olha aqui, na fonte da água viva. Imprimiram até, olha, o banner com a capa da revista. Forte. Não, agora pensa na igreja caprichosa, gente. Que lindo. Ali é. Olha isso. Missionária Cláudia, olha Pastor aí. Pastor Francisco, homem de Deus. Toda a coordenação, as tias Benção. Aí, ó. E as crianças, um forte abraço. Um abraço apertadinho. Missionária Cláudia, muito, né? Muito, Alba muito. Do Senhor. Tem mais? Tem? Tem mais, acho que tem mais ou acabou? Vamos ver. Ai, a Cafarnaum. Eita, a pastora Cláudia não abençoa. Olha o rei. Que lindo. Oh. Tia Duda, o que, que foi isso, minha amiga? Capricho, Duda. Meu Deus. Tia Duda, nossa líder de fora também. Aí, olha um que forte lindo. Abraço pra você, amiga. No coração e pra todas as crianças. Cadê o Júnior? Cadê o Juninho? Juninho, tá ali, todo lindo. Um forte abraço pra todos vocês, crianças. Aí mais, ó. Que maravilha. Que lindo. Cafarnaum arrasando aí. Olha no encerramento da EBD. Que lindo. Olha.
Olha aí. Muito maravilhoso, capricho de cada uma. Eita, olha isso, a tribo de Levi. Tribo de Levi fizeram uma feira. Tia, olha aí, a tia Marta aí fez uma feira do conhecimento, isso, feira bíblica, isso, com todas linda, as histórias, gente, que foram contadas no trimestre. Foi lindo, olha, lindo, benção, lindo. Pastor Kennedy, né? É, missionária Luciana. Luciana. Ó, forte abraço, beijo. Maria. Um abraço. Meu, Maria, minha parceira. E todas as crianças também, ó. Um forte abraço pra vocês. Tem mais? Acho que tem mais um pouquinho. Eu acho que tem, acho que tem. Gente, olha que aí. Que lindo. Encerramento do trimestre. Classe maternal e jardim de infância do templo Pentecoste. Glória pra finalizar aí, não é? Beijo aí. E um abraço lindo também pro nosso forte pastor. Abraço. Frank, sim, Frank Lando. E a gente não pode deixar de parabenizar cada tia, cada pastor que apoiou esse trabalho. Capricho, né, meninas? É, então, olha, o abraço vai para todas vocês, coordenadoras, professoras, pastores e todas as crianças. Um forte abraço para você. Beijo, beijo. Permanece firme na escola. Tá acabando. Eita, benção. Foi animado. Foi animado, mas tá acabando. Teve torcida amarela, acirrada com torcida laranja. Verdade. Mas tá acabando? Tá acabando. Eita. Então vamos falar, né? Não, mas eles querem saber logo. É. Bora contar? Vocês querem saber? Sim! Ah, vocês não têm noção do coral que tem aqui. Que coisa linda. Então tá bom, vamos falar, hein? Vamos lá. Mas, ó, vocês não vão ficar tristinhos. É só quem ganhou em primeiro e em segundo lugar. Mas todo mundo ganhou, não é verdade? É verdade. Né? Foi muito legal. Foi muito divertido. Então, vamos lá. Vai lá, né? Foi vamos a lá. Equipe. Bora. Vamos lá. Lá, no três. É um, é dois, é três e equipe... Amarela! Parabéns para a equipe também laranja, vocês é arrasaram. Muito obrigada, tias que estão aqui presentes, todas as crianças, todos vocês, viu? Muito obrigado. A você de casa, muito obrigado pela audiência, por estar aqui conosco nessa manhã deliciosa, bênção, né, tia? E sábado que vem tem mais! Tem mais! Então, ó, beijinho, beijo. Fique com Deus! Ah, vamos chamar a turminha, vamos? Vem cá, vem cá, vem vai, cá! Vai, turminha! Turminha, missão aqui! É isso aí, gente. Eu amo, amo, amo muito ler a Bíblia. Eu quero ler, eu quero ler, eu quero ler, ler, ler. Davi e também de Samuel, el. Historinha de José, que ele sabe como é. Historinha de Davi e também de Samuel, el. Historinha de José, que ele sabe como é. Davi matou um gigante, girando uma funda, sacou uma pedrinha, matou um gigantão. Historinha de Davi de Deus, dizendo Samuel, ser profeta em Israel. Historinha de Davi e também de Samuel, el. Historinha de José, quem lê sabe como é.
de Davi. Uma funda sacou, uma pedrinha matou um gigantão. Historinha de Davi. Voz de Deus dizendo: Samuel, ser profeta em Israel. Historinha de Davi.